Catando lixo. Plástico. Saco. Vidro quebrado. Vidro PET. Cruz do Monte. Piuí. Cidade Piuí. Ah, a Sheila aí, ó. Tá recolhendo o lixo que o turista joga lixo. Sacola de lixo, vidro quebrado, plástico, copo. Melhorou, não melhorou? Tá mais limpo. É a melhorada, não deu? Deu. Ó. Levar pra... Você viu Aí. o que? Viu o que fez lá no... Muito lixo aí. Muito lixo. Qualquer pouco.